Boa noite. Boa noite, senhores vereadores, vereadora Norma, a todos que nos acompanham em plenário, em especial aqui Sérgio Assida, do Jornal Leia. Muito obrigado pela presença de todos, funcionários da casa, internautas. Está aberta a quinta sessão ordinária do mês de março de 2018. Quero, em posição de respeito, convidar todos para rezar, cantar o hino de navegantes e logo após rezar a palavra, o evangelho, pelo vereador Jefferson Machado Macaré. Como ribeiros de águas, assim é o coração do rei na mão do Senhor. Este, segundo o seu querer, o inclina. Todo o caminho do homem é reto aos seus próprios olhos, mas o Senhor sonda os corações. Palavra do Senhor. Obrigado, vereador Jefferson. Antes de começar o grande expediente, né, o trabalho da ordem do dia, eu gostaria de dizer que hoje nós só temos um projeto, que é o projeto único de apreciação das contas do ex-prefeito Roberto Carlos de Souza, do ano de 2015, e que o tempo regulamentar são de 30 minutos. Lógico que nós podemos abrir um precedente e ultrapassar, mas eu peço que, até para termos mais subsídio para poder discutir esse projeto, eu coloco a ata em leitura pelo vereador Jefferson. Boa noite, senhor presidente, nobres vereadores, vereadora Norma, todos presentes no plenário, nos assistem em suas casas. Também gostaria de justificar a ausência do vereador Paulinho, né, por motivos pessoais na noite de hoje. Ata da sessão ordinária realizada do dia 12 de março de 2018, às 19 horas. Presentes os vereadores: Alício Jacob Ricobon, filho presidente; Paulo Rodrigo Melzi, vice-presidente; Jefferson Machado Macarini, primeiro secretário; José dos Santos, segundo secretário; Cirina Adolfo Cabral Neto, Jassanã Ramos, Norma Espíndola, Marcos Paulo da Silva, Murilo Cordeiro e Samuel Vianney Paganelli. Ata anterior aprovada. Correspondências recebidas e deliberadas. Indicações: Murilo Cordeiro, 142, 143 e 144. Cirino Cabral, 134. Jassanã Ramos, 140. Jefferson Macarini, 135. José dos Santos, 132. Marcos Paulo da Silva, 136, 137 e 138. Norma Espínola, 130, 131 e 133.
Paulo Melzi, 139-141. Requerimentos. Alício Ricobon, 82. Cirino Cabral, 85-86. Jefferson Macarini, 83. Cirino Cabral, Jassana Ramos e Murilo Cordeiro. Requerimento coletivo, número 84. Artigo 121 do vereador Murilo. Congratulações ao primeiro-tenente do Corpo de Bombeiros Militares de Navegantes, Fábio Luiz Alves Pacheco, pelos serviços prestados, e ao primeiro-tenente do Corpo de Bombeiros Militares de Navegantes pela posse no comando. Projeto em entrada e baixa das comissões, número 13/2018 do Executivo, que institui Programa Navegantes Bem Mais Simples, utilizando enquadramento empresarial simplificado, autodeclaração e procedimentos decorrentes, conforme previsto na Lei Estadual 17.071, de 2017. Sessão encerrada pelo presidente, convocando a ordinária para o dia 15 de março de 2018, às 19 horas. Coloca a ata em discussão. A ata em votação. A ata da sessão anterior foi aprovada. Em tempo, gostaria de registrar a ausência do vereador Paulinho Melzi, motivo falecimento de uma pessoa muito próxima, o seu Oswaldo. Infelizmente faleceu no dia de hoje, o Oswaldo da petiscaria do restaurante Oswaldo. Leitura das correspondências recebidas. Ofício 001, Isolene Schmitz, terapeuta, solicitando uso da tribuna na sessão do dia 19/3/2018. Coloque a apreciação do plenário. O plenário foi favorável. Eu, Isolete Schmidt, terapeuta sistêmica, venho por meio deste solicitar o uso da tribuna na sessão ordinária do dia 19 de março de 2018 para explanação do método psicoterapêutico da constelação sistêmica. Um forte sistema terapêutico que poderia estar auxiliando na qualidade de vida das pessoas, podendo ser incluído no Sistema Único de Saúde. Isolete Schmidt. Coloque a apreciação do plenário. Vereador Samuel. Obrigado, senhor presidente. Boa noite. Boa noite, nobres colegas. Na pessoa do Sérgio da Cida, da imprensa, demais munícipes e internautas. Talvez, presidente, uma sugestão fosse feita uma reunião, né? Não durante a sessão, assim como foi feito com a Supera, aquela entidade de ginástica cerebral, né? Então, eu acho que seria mais interessante, até para não interromper a nossa sessão. A sugestão que eu dou, não sei qual é a opinião dos demais colegas. Muito obrigado. Coloca a sugestão do vereador Samuel em apreciação. Vereador Murilo. Boa noite, senhor presidente, demais vereadores, vereadora Norma, os internautas, as pessoas que nos visitam, funcionários, assessores. Eu só acho que seria interessante pelo fato do SUS, a questão do SUS, seria interessante se há essa possibilidade, né, de inclusão. Eu acharia interessante se fosse na sessão ordinária, né? Enfim, uma opinião, né? Tá. Vamos, aqueles que foram favoráveis à sugestão do vereador Samuel, formalizar uma reunião antes do expediente, permaneçam como estão. Aqueles que foram favoráveis à sugestão do vereador Murilo para que a Isolete Schmidt faça uso da tribuna, por favor, levantar. A sugestão do vereador Samuel foi aceita. Correspondências. Resposta do requerimento 36 da vereadora Norma Espíndola. Encaminhar a vereadora Norma Espíndola. Resposta do requerimento número 32 do vereador Jassanã Ramos. Encaminhar o vereador Jassanã. Resposta do requerimento número 37 do vereador Murilo Cordeiro. Encaminhar ao vereador Murilo Cordeiro. Não temos mais correspondência presente. Indicações. Indicação número 158, vereador Cirino Adolfo Cabral Neto. Vem indicar realizar limpeza no imóvel da rua Carmen Linhares Souza, ao lado do número 450, no centro. Em votação. Aprovado.
A indicação número 158, vereador Murilo Cirino, foi aprovada. Indicações? Número 150, do vereador Jassana Ramos, realizar manutenção com troca de tubulação que se encontra danificada no beco Comandante Seara Miller, no bairro São Pedro. Vereador Jassana. Obrigado. Em votação. A indicação 150 do vereador Moura não foi aprovado. Indicações. Número 155 do vereador Jefferson Machado Macarini, concretizar calçamento da rua Anastácio Silva, localizada no bairro São Domingos 2. Número 159, determinar o calçamento da rua João Silva, em São Domingos 2. Vereador Jefferson. Senhor presidente, rapidamente pedi ao Lauro para, se possível, colocar as fotos. Essas ruas foram até tema da nossa sessão itinerante lá no bairro São Domingos, no Colégio Paulo Nagaia. E os moradores foram reivindicar, né, para esses vereadores. E a gente vem pedir ao Executivo, que ainda não foi tomada nenhuma providência, né, uma é terminar o calçamento, a da Anastácio, e a João Silva fazer todo o calçamento. Fica bem próximo ali o Paulo Nagaia, aquela lan house ali também que possui ali. Então a gente vem pedir que o Executivo realize essa obra. Seria isso, peço o apoio dos vereadores. Em votação. Indicações 155, 159 do vereador Jefferson, foi aprovada. Indicações? Número 147 do vereador José dos Santos, realizar manutenção e reforma da pista de skate no Centro de Artes de Esportes Unificado CEL, Rhodes Cartesini, no Nossa Senhora das Graças, com fotos. Número 148, pavimentar a rua Servidão Joaquim Carneiro de Oliveira, no bairro São Paulo. Número 149, revitalizar a estrutura física e instalar iluminação em toda a praça de lazer na rua José Estevão Couto, no centro. Vereador José. Obrigado. Em votação. As indicações 147, 148, 149 do vereador José foram aprovadas. Indicações? Número 152, vereador Marcos Paulo da Silva, verificar a situação da rua Evaldo Reiser quanto aos caminhões que trafegam na contramão quando acessam o sacolão direto do campo. Número 153, realizar manutenção e limpeza de todos os pontos de identificação de espaços públicos na cidade. Vereador Marquinhos. É votação, senhor presidente. Obrigado. Votação. As indicações 152 e 153 do vereador Marquinhos foram aprovadas. Indicações? Número 160 do vereador Murilo Cordeiro, instalar câmeras de segurança na estrada de acesso ao bairro Escalvadinhos, na saída da SC-414. Número 161, instalar iluminação pública na rodovia SC-414 em toda a extensão do bairro Escalvadinho. Número 162, instalar placa de identificação com o nome da rua Orlandino Formigal, esquina com a Avenida Prefeito José Juvenal Mafra, no bairro Meia Praia. Vereador Moreno. Obrigado. Em votação. As indicações 160, 161 e 162 do vereador Murilo foram aprovadas. Indicações? Número 145 da vereadora Norma Espíndola, reparar a tampa do bueiro na rua Maria Lídia Bento, em frente ao número 775, no centro, conforme fotos. Número 146, realizar a manutenção das lajotas soltas na rua Comandante Francisco Dias, centro. Número 156, realizar a manutenção urgente na rua Arnaldo Passos, iniciando na Avenida Prefeito Cirino Adolfo Cabral, até a Avenida Prefeito José Juvenal Mafra, no centro. Vereadora Norma. Só em votação, senhor presidente. Obrigado. Em votação. As indicações 141, 146 e 156 da vereadora Norma foram aprovadas. As indicações? Não temos mais, presidente. Não. Desculpa. Temos sim. Vereador Samuel. Só não está aqui comigo, mas está aqui na pauta.
Indicação número 157, do vereador Samuel Vianney Paganelli, realizar convênio com um crematório para cremação de animais de pequeno a grande porte. Vereador Samuel. Senhor presidente, nobres vereadores, na última sessão o vereador Cirino fez uma indicação referente ao crematório de seres humanos e hoje eu estendo para animais, inclusive sugerindo um convênio. Haja visto que o problema ambiental é muito grave, porque pouquíssimas pessoas cremam seus animais e eu diria que morrem mais animais do que pessoas. E vocês imaginem todos esses animais sendo enterrados diretamente na terra, contaminando largamente o lençol freático. Principalmente animais de grande porte, que nem equinos, bovinos, enfim, todos são enterrados na terra sem nenhuma proteção nenhuma. Tem um problema seríssimo de contaminação. Eu até esqueci, eu ia trazer uma caixinha para que todos pudessem ver. Nós realizamos, quando o nosso cliente deseja a cremação de animais, hoje a cremação ela custa de 300 a 500 reais, então é um valor bastante significativo. Então, a maioria das pessoas não tem condições de pagar. Então, nós poderíamos fazer, sugerir que a prefeitura faça um convênio até para reduzir esse custo e as pessoas possam dar o destino correto e fazendo com que o nosso meio ambiente seja protegido. Haja visto que Navegantes vem crescendo e não temos mais locais tão distantes das residências para enterrar esses animais. Então, era isso, presidente. Minha colocação. Muito obrigado. Obrigado, vereador Samuel. Em votação. A indicação 157, vereador Samuel, foi aprovada. Indicações? Não temos mais. Requerimentos? Requerimento número 94, o vereador presidente Alício Jacob Rico Bonfilho, de requerer que o Executivo informe as seguintes questões relacionadas ao Ginásio de Esportes Municipal Solano Mondini, no bairro de Machados. 1. Qual o motivo do ginásio estar fechado? 2. Qual a empresa que realizou a obra? 3. Se a empresa já foi notificada para fazer os reparos necessários? 4. Qual o prazo para a abertura do ginásio para estar à disposição da comunidade? Bom, senhores vereadores, vereadora, comunidades que nos acompanham em plenário e em suas residências, o ginásio de esportes no bairro de Machados, denominado Solano Mondini, inaugurado em 2016, portanto, fazem aproximadamente um ano e meio que o ginásio foi inaugurado e, infelizmente, o ginásio está fechado por problemas na construção da obra. Muito pouco tempo, né? Eu acho que faltou fiscalização. Acho não, tenho certeza absoluta. Então, aqui eu estou encaminhando um requerimento ao Executivo para que informe quais os motivos, qual a empresa que realizou a obra, se ela já foi notificada e quando o ginásio estará novamente à disposição da comunidade, até porque nós, Navegantes, só temos dois ginásios disponíveis à comunidade, o resto são quadras cobertas em colégios que, infelizmente, a população, na grande maioria, não pode usar. É uma região muito com uma população muito grande e que necessita desse ginásio. Então, eu peço que o Executivo tome providência o mais rápido possível e que os nobres colegas vereadores aprovem o requerimento para que possamos resolver essa questão. Em discussão? Em votação? Requerimento número 94 do vereador Alice foi aprovado. Requerimentos. Requerimento número 91 do vereador Cirino Adolfo Cabral Neto vem requerer que o Executivo volte a realizar o programa de vigilância de imigração que era aplicado em nosso município. Vereador Cirino. Senhor presidente, senhores vereadores, boa noite a todos. Boa noite também a todos os navegantinos que nos acompanham aqui em plenário, em especial aqui a imprensa, em nome do Sérgio da Cida. Também gostaria de cumprimentar todos os internautas que nos acompanham pelas redes sociais. Nossa boa noite a todos. Senhor presidente, senhores vereadores, é importante, como eu falei na última sessão, quando falei em plenário sobre os dados da Polícia Militar, que 60% dos casos de crimes aqui na cidade de Navegantes são de pessoas que não moram na cidade de Navegantes.
são de fora da cidade, aqui da nossa cidade. Então é muito importante aqui, esse ano mesmo já foi debatido por mais de uma sessão, a questão do controle migratório, né? A questão dos moradores de rua, né? Daqueles em situação de rua. E esse controle ele tem que realmente ser executado de forma bastante efetiva pela Prefeitura Municipal e pela Secretaria de Assistência, para que a gente possa fazer esse controle realmente migratório, para que a gente saiba por que essas pessoas escolhem navegantes, né? De onde vêm, por que escolheram aqui, se já vêm para cá com emprego, se não vêm, se já vêm com local para moradia, se não vêm. É importante que a cidade esteja preparada para receber essas pessoas, até porque nós sabemos que os serviços públicos eles não são infinitos, eles são finitos. Então nós temos um número X de vaga em creche, nós temos um número X de extensão territorial para abrigar essas pessoas, nós temos um número X de vagas para aluno, nós temos um número X de leitos nos hospitais. Então, quer dizer, o serviço público, né, a questão de medicação, a vaga para atendimento no posto de saúde, para atendimento de exames de laboratório, exames, enfim, uma série de serviços públicos nós somos certamente bastante limitados. O serviço, não adianta nós dizermos que o serviço público aqui vai atender toda a demanda, porque isso é uma mentira, não consegue atender. Ainda mais quando vem procura a nossa cidade pessoas do qual a cidade não tem controle algum e que se utilizam 100%. A minha fala aqui não é ser contra essas pessoas ou contra a vinda dessas pessoas, não, muito pelo contrário. O que nós queremos é que o poder público tem um planejamento adequado para saber que vai precisar abrir um número X de vagas. Até eu sei que o vereador Jefferson está fazendo um requerimento nesse sentido. Precisamos saber quantas vagas nós precisamos nas escolas, nas creches, a questão de ampliação de postos de saúde, criação de mais posto ou menos posto. Então, quer dizer, nós precisamos saber disso. E isso passa, com toda certeza, pela Secretaria de Assistência, que tem que fazer esse trabalho para ajudar todas as outras demais secretarias. E, infelizmente, esse serviço não vem sendo feito. Até, acho que creio que mês passado o vereador Samuel falou com relação à quantidade de moradores de rua, e eu vejo que esse dado foi maquiado, né, que foi passado para o vereador. Foi maquiado porque, na época, se eu não me engano, o senhor falou em 9, né? 9. Não, só 9 eu vejo ali na frente do fórum. Só ali. Fóruns da frente da igreja, fóruns dos outros bairros. Então, quer dizer, nós precisamos fazer esse contingenciamento, nós precisamos fazer esse planejamento. Porque se não conseguimos planejar isso aí, vai faltar remédio no posto, não vai ter médico para atender a demanda, vai faltar vaga na creche, ou seja, nós já estamos na beira do caos. Então, sem esse planejamento, nós não vamos conseguir sair desse buraco. Então, a gente precisa que a Secretaria volte a fazer controle de imigração, para que a gente consiga planejar as políticas públicas para nossos cidadãos que escolheram navegantes para morar. E eu conto com o apoio de todos os vereadores nesse intento. Em discussão? Em votação? Requerimento 91 do vereador Cirino foi aprovado. Requerimento número 92 do vereador Cirino Adolfo Cabral Neto. De requerer que o Executivo envie a esta Casa a cópia do processo de inexigibilidade de licitação para a contratação do cantor Dunga para a 122ª Festa de Nossa Senhora dos Navegantes para fins de apuração. Vereador Cirino. Sua presença, os vereadores e também comunidade navegantina. Esse é um pedido simples de fiscalização, até para que a gente possa apurar, porque pelo que eu fiquei sabendo, pelo que eu vi aí, parece que esse show custou 36 mil. E numa simples pesquisa rápida na internet, vi shows em outras cidades pela metade do preço. Então, gostaria de receber essa documentação para que a gente possa, então, averiguar, analisar e tomar as medidas que sejam cabíveis. Então, eu conto com o apoio de todos os vereadores. Em discussão? Vereador Jefferson. Parabenizar o vereador Cirino. Acho que o nosso papel é realmente fiscalizar. Eu só peço que, na hora da comparação, ser comparado, não sei se o Dunga foi contratado aqui com a banda dele,
né? Porque tem, se eu não me engano, no EFETA foi só parte de pregação, né? Ele utilizou a banda da paróquia, então o valor é bem menor. Então, né, para que a gente fazer essa equiparação, né, que seja com a banda, né, os outros preços sejam o mesmo preço com o mesmo serviço. Vai vir por EFETA também. Não sabia. Então, já teve no EFETA do ano passado, né, e vai ser contratado novamente. E agora no EFETA desse ano, se não me engano, é com a banda dele mesmo, né? Ano passado foi mais a parte de pregação dele, e daí a parte ali que ele utilizou a banda da paróquia. Então o valor é bem abaixo realmente, né? Com a banda a gente sabe que o valor, né, fica bem maior. Mas parabéns pela parte fiscalizadora que o vereador vem fazendo. Vereador Cirino. Não, eu até nem sabia que ele vinha pro EFETA, tá, vereador? Eu falo essa comparação que eu fiz pela internet mesmo, pelo Google lá, eu botei lá e achei, não sabia que ele vinha pro EFETA. É até interessante a gente saber também, é importante, né, pra gente comparar esses dados que são importantes. Obrigado. Em votação. Requerimento número 92 do vereador Cirino foi aprovado. Requerimento. Requerimento número 87 do vereador Jassana Ramos, que o executivo, requerer que o executivo informe a quantidade de funcionários públicos efetivos e comissionados, separados por secretarias, e quantos estão afastados por motivo de saúde, entre os meses de julho de 2017 a março de 2018. Vereador Jassana. Boa noite, senhor presidente. Nobres vereadores, vereadora Norma, comunidade aqui presente também, uma boa noite. E uma boa noite, pessoal de casa. Senhor presidente, isso é um requerimento também, né, normal, isso aqui é mais para saber o que está acontecendo na nossa administração, hein, que muitos funcionários afastados, né? E a gente gostaria de saber qual o motivo de tantos afastamentos, né? Está até meio assustador na nossa administração. Então seria mais mesmo para nós, vereadores, saber o que está acontecendo, qual o motivo seria mais de tantos afastamentos para a gente poder até ajudar a administração a resolver esse problema. Seria isso, senhor presidente. Em discussão? Em votação? Requerimento número 87 do vereador Jassanã foi aprovado. Requerimento. Requerimento número 89 do vereador Jefferson Machado Macarini. Vem requerer que o executivo informe quais as providências que estão sendo tomadas para a resolução reduzir a zero na fila de espera, matrículas de vagas para creches, ensino infantil e ensino fundamental das crianças e adolescentes. E se há possibilidade de o município firmar convênio com as escolas particulares para atender a demanda, principalmente nas vagas ao ensino infantil, como paliativo, até que se construam novas unidades escolares. Vereador Jefferson. Bom, senhor presidente, nobres vereadores, vereadora Norma, este assunto que é muito debatido aqui em nossa casa legislativa, sobre vagas de creches, né, fila de espera, a gente tem uma informação extraoficial de que está sendo já introduzido e implantado a fila única, né, pela Secretaria de Educação. Não sei se já chegou a ser efetivamente implantada, mas a gente fica feliz que esse grande passo está sendo dado já pela administração pública, né, que vem botar direitos iguais para todos. Então a gente vem pedir agora ao executivo essa forma paliativa. Itajaí e Balneário já estão fazendo isso, comprando vagas em escolas particulares, né, até que escolas próprias sejam construídas ou alugadas, mas a gente prefere que seja construído, né, até para acabar com os aluguéis. E é uma alternativa, né, que eu vejo como rápida e que, né, satisfaria em grande parte a população, as mães, as crianças, né, que estão asseguradas pela Constituição, né, o dever da educação. Então a gente vem pedir, eu gostaria só que a Secretaria incluísse, senhor presidente, uma informação para que a educação nos informe quantas, né, crianças ao total estão na lista de espera, né, da educação infantil, creche, e se há fila de espera no ensino fundamental. Eu acredito que o ensino fundamental não tenha lista de espera, mas se tiver deve ser mínima, mas acredito que não tenha. Mas principalmente ensino infantil e as creches ali, a gente sabe que tem uma grande demanda e que, né, pudesse ser incluído esse item, e peço o apoio dos nobres vereadores. Seria isso. Em discussão?
que a Secretaria da Casa inclua a solicitação do vereador Jefferson. Em votação. Requerimento 89 do vereador Jefferson foi aprovado. Requerimentos. Requerimento número 88, vereador Marcos Paulo da Silva vem requerer que o Executivo determine a Fundação Cultural a criação em seu espaço de exposições para apreciação da comunidade, exposição com registros fotográficos e documentos das igrejas católicas dos bairros. Vereador Marcos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Norma, as pessoas que nos visitam, a imprensa, uma boa noite a todos. Senhor presidente, esse requerimento foi fruto de uma visita que fiz a semana passada a uma senhora que teve uma vida bastante ativa com relação ao serviço voluntário em uma igreja católica lá da comunidade do bairro São Paulo. E em vários bairros da nossa cidade existem algumas igrejas católicas. E ali também existe, através de registro fotográfico e também de documento, uma boa e uma bela parte da nossa história, da história da nossa cidade. E acho que seria importante esse resgate, porque muitas das pessoas que hoje moram nessas comunidades acabam não lembrando do trabalho que essas pessoas fizeram e que era naquela época de muita dificuldade. Eu me recordo muito bem e me recordei na conversa com essa senhora, vereador Samuel, o senhor que foi secretário de saúde, o quanto foi importante, por exemplo, o trabalho dessa senhora e em demais outras comunidades, da pastoral, da criança, por exemplo. Quando ia lá, naquele tempo de dificuldade, andando nas estradas que não eram pavimentadas, com aquele equipamento da multimistura e a pesagem das crianças. Quantas crianças aquelas senhoras salvaram a vida por conta da multimistura e acabaram com aquilo, com a desnutrição, por exemplo. Era um trabalho bastante difícil, geralmente feito pelas senhoras que têm um carinho todo especial pelas comunidades e por aquelas crianças. E, então, é uma parte da nossa história que, por exemplo, hoje lá no bairro São Paulo, os moradores mais recentes não conhecem. E eu acho que isso seria importante, por uma questão de justiça, fazer lembrar esse trabalho que era feito com tanto carinho, né, por aquelas senhoras. Eu menciono o bairro São Paulo porque tive a oportunidade de acompanhá-lo em algum momento, mas nós temos também essas histórias registradas nas nossas igrejas no interior das cidades, que são igrejas pequenas, mas de uma arquitetura muito bonita, diga-se de passagem. E a questão da história das pessoas com relação a esse trabalho. Eu acho que seria importante nós criarmos esse espaço, né, na Fundação Municipal de Cultura, com esses registros, para que a gente pudesse resgatar essas lembranças, essa história, e proporcionar também aos moradores mais recentes da cidade que tivessem a oportunidade de acompanhar o quanto foi importante aquele trabalho. Eu menciono aqui a pastoral da criança, mas tem a pastoral da saúde, que trabalhava com medicação fitoterápica, era tudo oferecido de graça, né, para as comunidades. E tantas outras pastorais que tem na Igreja Católica e que tinha um trabalho bastante ativo naquela época e que está registrado através dessas fotos e que, se não criarmos em alguns momentos situações como essa para estar trazendo à tona e lembrando, acaba ficando registrado apenas nas igrejas, né, e no esquecimento de algumas pessoas e na memória de outras. Então, eu gostaria de pedir o apoio dos senhores vereadores para aprovação e que a gente pudesse realmente tornar isso realidade. Eu tenho certeza absoluta que isso ia deixar muito feliz uma parcela bastante grande ainda de pessoas que atuavam naquela época com esse tipo de trabalho e que ainda estão vivos na cidade. Obrigado, senhor presidente. Vereador Cirino. Eu gostaria de cumprimentar e parabenizar o vereador Marcos pelo excelente, viu, vereador Marquinhos? Parabéns por esse requerimento. Eu creio que essa também deve ser a nossa função aqui, de ser um instigador de uma política pública voltada também para a questão da cultura, voltada ao turismo. Ano passado eu aqui pedi insistentemente, né, para o secretário de turismo para que promovesse, aqui nós temos aqui um santuário, né, uma das poucas cidades do estado de Santa Catarina que tem um santuário, que é o de Nossa Senhora dos Navegantes, e nós não estamos inseridos no Comitê Estadual de Turismo Religioso. Eu considero um crime nós não estarmos inseridos nesse comitê, entendeu? Até porque é importante que a gente esteja
interligado com os demais municípios catarinenses, para que os turistas, né? Existe turismo para tudo, né? Existe turismo de aventura, existe turismo rural, existe aquela rota da cerveja, existe um monte, e também tem a rota religiosa, né? E nós não estamos inseridos nela. Então, é uma forma também do município trabalhar não só a parte da praia de forma turística, mas também trabalhar a linha religiosa como uma forma de uma produção cultural que certamente vai trazer bastante subsídios para nós aqui e bastante incentivo na área turística também. Nós temos aqui uma fonte riquíssima de história da cidade de Navegantes. A Fundação de Cultura, por mais que a gente saiba que faz um trabalho bastante sério aqui na cidade de Navegantes, a gente consegue perceber que nós temos o quê? Uns 3 ou 4 trabalhos de resgate histórico, seja através de filmagem, seja através de documentário, né? Sobre a nossa história. Nós precisamos urgentemente fazer esse resgate da nossa história, sob pena daqueles que hoje contam estar indo embora e depois de não ter mais quem sabe contar a história dos nossos antepassados. E um povo sem história é um povo que não tem futuro. Essa que é a grande verdade. Então nós precisamos urgentemente, com uma forma de política cultural, fazer com que a cultura trabalhe nesse passo para que a gente consiga fazer esse resgate histórico da nossa cidade. É fundamental, não só para nós que somos os ditos nativos, mas é fundamental também para aquele que escolhe a nossa cidade, porque daí ele vai poder dizer para todos como é que é a história. Ele pode trazer os seus parentes e amigos para conhecer a cidade, e ele pode também levar nesses espaços para contar a história da cidade que ele escolheu. Como é bonito isso aí. Então, parabéns, vereador Marquinhos. Vamos continuar esse trabalho aqui de ficar pedindo até que eles atendam a esse nosso pedido aqui. Parabéns. Vereador Samuel. Duas palavras, vereador Cirino, vereador Marquinhos. Excelente requerimento. Nós temos que resgatar, sim, a história do nosso município, e essa é uma delas. E quando Vossa Excelência falava da multimistura, eu não poderei deixar de citar e relembrar, porque nós mesmos nos esquecemos, o nome da dona Selma Gaia Coelho, que foi uma das precursoras, né? E difundiu esse trabalho com a multimistura, ensinou para muita gente, fez a multimistura para muita gente, e eu tenho certeza que salvou muita gente. Então esse resgate é importante, porque o tempo vai passando e nós mesmos vamos esquecendo. As novas gerações, então, nem se fala. Então, importantíssimo o seu requerimento, conte com o nosso apoio, esperamos que seja implantado, para que nós possamos contar para gerações futuras a história do nosso município. Muito obrigado, presidente. Eu também quero parabenizar o vereador Marquinhos, dizer que a pastoral da criança foi muito importante, né, no passado. Foi criado pela saudosa Zilda Arnes, né, que infelizmente faleceu no Haiti lá, no trabalho social. Eu lembro muito bem do bairro Nossa Senhora das Graças, as mulheres que faziam essa pesagem, essa mistura, e que salvou a vida de muitas crianças. E também dizer que, por coincidência, agora está me faltando o nome do livro, mas o livro foi, eu estava lendo essa tarde, falando sobre o nosso passado, passado de Navegantes, e diz que um povo sem passado, sem história, é um povo sem alma e um povo fadado ao fracasso. Pela professora Didímia, né? Como? O Navegantes com Conto, isso mesmo. Que foi lançado em 2012, né? Se não me falha a memória. Muito importante, todos deveriam ler e conhecer a história de Navegantes, né? Porque, gente, é muito fácil chegar agora e falar isso e aquilo, mas relembrar aquelas pessoas que trabalharam no nosso passado, é vereador Cirino. Nada. Todos que vêm para Navegantes são muito bem-vindos, aqueles que vêm para trabalhar, para crescer, para fazer a nossa cidade desenvolver, mas não esquecer da nossa história e do nosso passado. Daqueles antepassados que trabalharam, que lutaram, que deram muitos a vida pela nossa cidade.
Tá? Nós temos problemas? Claro que nós temos problemas. Mas muitas pessoas trabalharam para que nós chegássemos nesse momento, nessa situação que a cidade de Navegante se encontra. Em votação? Requerimento número 88 do vereador Marquinhos foi aprovado. Requerimentos. Requerimento número 90 do vereador Samuel Vianney Paganelli vem requerer que o executivo informe se ainda há distribuição de fitas de HGT, automonitoramento de glicemia, para pacientes diabéticos. Caso afirmativo, qual a quantidade de pacientes atendidos mensalmente? Vereador Samuel. Senhor presidente, esse requerimento também tem caráter investigativo, eu diria, para que nós possamos tomar conhecimento se esse programa existe. E relembrando que quem faz uso, quem tem direito da fita de HGT, são pessoas que já fazem o uso da insulina, não aqueles que têm diabetes necessariamente, mas que já fazem o uso da insulina. E eu faço o requerimento por quê? Porque não é só fazer a distribuição da fita, e sim fazer reuniões, fazer grupos para que essa pessoa, de fato, se conscientize que ela tem que se cuidar. Não adianta aferir a glicemia de manhã da 300, de meio-dia da 500 e à noite da 450 e continuar fazendo uma alimentação desregrada. Então, o intuito é justamente que se faça os grupos de hipertensos e diabéticos, juntamente com o nutricionista, para que as pessoas possam também melhorar a sua alimentação e fazer com que o uso da insulina possa ser suprimido, até eu diria que em muitos casos, mas também que a glicemia volte aos seus níveis normais. Porque senão não adianta nada, porque é um dinheiro significativo que é gasto e o resultado prático não se enxerga. Então eu gostaria dessas informações. Muito obrigado. Em discussão? Em votação? Requerimento 90 do vereador Samuel foi aprovado. Requerimento. Requerimento número 93, coletivo dos vereadores Cirino Adolfo Cabral Neto, Jassana Ramos e Murilo Cordeiro. Vem requerer que o executivo determine a descentralização dos medicamentos aos hipertensos para as unidades de saúde, hoje concentrados na farmácia central. Em discussão, vereador Cirino. Sua presença, senhores vereadores, como da Navegantina, nas nossas andanças aí pela cidade, com a Comissão de Saúde e Educação, o que nós podemos perceber nos postos de saúde é, muitos deles, a falta de medicamentos para hipertensão e até para os diabéticos. E a grande reclamação, não só por parte da população, mas também por parte dos próprios técnicos, que seria a descentralização. Hoje, todas as pessoas que precisam desse medicamento, eles precisam se deslocar até a farmácia central do município. E nós sabemos que essas pessoas, assim como o vereador Samuel acabou de falar sobre a questão de quem já usa insulina, são pacientes já pré-cadastrados, já tem o cadastro, já vem utilizando, é rotineiro, eles têm que pegar essa medicação todo mês ou toda semana, dependendo da quantidade que se necessita. Então, assim, ó, a Secretaria já tem esse cadastro deles. Então, assim, ó, pegar e deixar essa medicação na farmácia central, está acontecendo o quê? Está acontecendo aquilo que a gente já esperava. Essas pessoas estão indo para a farmácia central cedo, fazendo filas, a gente pega chuva, demora no atendimento, ou seja, prejudica todo o nosso cidadão aqui na Vegantina, prejudica o atendimento deles. Enquanto muitas vezes o posto de saúde pode muito bem fazer essa entrega dessa medicação para melhorar até propriamente a gestão. Deixa para a farmácia realmente outros tipos de medicação que seja mais interessante, ou que não seja de fluxo contínuo ou algo dessa natureza. Porque o que acontece? Aí hoje o que a gente vê nos postos? Falta medicação lá no posto. Na farmácia central demora o atendimento e demora as pessoas, às vezes precisam pegar fila, às vezes não conseguem naquele dia, gera um descontentamento também na farmácia central, ou seja, fica todo mundo descontente, né? Fica aqui, né? Os próprios funcionários do posto de saúde ficam sem saber o que falar, porque o problema está no posto
central. Os do posto central também ficam descontentes com a quantidade de filho e quantidade de pessoas para atender, porque não dão conta da demanda. Ou seja, ninguém está contente com esse sistema atual que foi implantado pela Secretaria de Saúde na entrega dessa medicação do hipertenso. Então, esse nosso pedido aqui da comissão é justamente para que o Executivo, através da Secretaria de Saúde, reavalie e repense esse tipo de política para que facilite nos pós-saúde, ou se não, a gente vê que isso, a tendência é só piorar cada vez mais. Então, a gente conta com o apoio de todos os vereadores nesse sentido. Em discussão, vereador Murilo. Senhor presidente e demais vereadores, é nosso requerimento coletivo bastante importante, pedindo então essa descentralização na entrega desses medicamentos. Eu recordo que há uns 2 meses atrás nós tivemos vários exemplos. Vou citar um que eu lembro aqui, do bairro Escalvados, uma senhora doente que veio buscar aqui e a senha, tinha muita gente na fila e não deu para distribuir mais a senha, então, até mesmo pelo horário. Enfim, com a dificuldade que temos de transporte coletivo no nosso município, aí a pessoa vem lá do bairro Escalvados, pede uma tarde, né, para comparecer aqui, e chega ali e tem que voltar para casa de mãos abanadas. Então, o município, muitas vezes, o poder público, muitas das vezes, ele ao invés de ajudar, atrapalha, né? Quando coloca o dedinho, atrapalha. Então, que não desse para centralizar, mas que fôssemos atuar de uma forma mais carinhosa com a população. Porque do jeito que está, muitas reclamações que nós recebemos diariamente. Então, requerimento tem que ser discutido, avaliado com bastante seriedade. Em tempo, quero registrar a presença dos nossos amigos, o Wagner, Fabrício, da Mídia do Vale, sejam bem-vindos nesta casa, também o Sérgio Assida, do jornal Leia, a senhora Kelly, também presente, liderança comunitária Kelly, Alexandra, o Jairo Mariano, enfim, e o Elcio, também líder comunitário, presente na noite de hoje. Obrigado. Em discussão? Em votação? Senhor presidente. Vereador Samuel. Muito obrigado. Queria parabenizar o trabalho da Comissão de Saúde, que vem desempenhando um papel brilhante, sempre fiscalizando de perto as unidades de saúde. Parabenizar pelo requerimento também. E a sugestão que eu dou, nós implantamos isso, a nossa gestão, o Ministério Público teve um pouco de resistência, incentivar as pessoas também para que busquem na farmácia popular os remédios que podem ser pegos gratuitamente, fazendo com que o poder público possa investir em outros medicamentos que o governo não fornece. Nós sabemos que a farmácia popular ela está, o governo federal vem cortando, mas enquanto não cortar para o completo, seria uma medida para a pessoa que reside, por exemplo, no Machado, presidente, se dirigir à farmácia popular próxima à sua casa, não havendo necessidade de se dirigir até a farmácia municipal. Haja visto que esse medicamento, dependendo do medicamento, modo de hipertensão, ele já é distribuído gratuitamente na farmácia popular. Então nós temos que voltar a incentivar, a comissão até pode fazer essa sugestão, para que as pessoas saibam quais medicamentos são distribuídos gratuitamente e que eles podem pegar do lado da sua casa. Não há necessidade de se deslocar de ônibus, que o vereador Murilo falou, né, perder tempo, perder dinheiro, inclusive, para se dirigir até o centro da cidade. E a grande maioria das pessoas, eu diria 90% das pessoas, não sabem que podem pegar esse medicamento gratuito. Temos também o problema na questão da validade da receita, que pelo que eu sei, ultimamente, então vai haver a igualdade, eu diria, porque o município dava um período maior de validade e o governo federal, as farmácias populares não aceitaram, mas parece que agora houve a igualdade, daí faz com que as pessoas possam, de fato, ir, era o único impedimento que tinha, porque muitas vezes a receita não tinha mais validade. Então nós temos que voltar a esclarecer a população para que ela venha ganhar esse benefício. Muito obrigado. Eu também quero parabenizar a Comissão de Educação, Saúde, né, que ela é muito ativa, todas as comissões. Quero aqui aproveitar a oportunidade, a Comissão de Finanças e Orçamento, que procura agilizar o máximo possível na questão do plano diretor. Agradecer a todos os vereadores que vêm trabalhando incansavelmente. E sobre a questão do medicamento, o vereador Samuel, que foi secretário de Saúde, eu não sei a possibilidade aí, tem que ver, né, se a questão legal também, a Almoxarifado Central, ele possui farmacêutica? Possui. Se houvesse essa possibilidade de descentralização da farmácia
também o atendimento lá no almoxerifado central, de repente poderia ser, até porque é um prédio grande, um prédio que poderia, né, reservar uma sala lá e fazer esse atendimento à população. Isso aí seria uma questão que o governo poderia analisar. Em votação? Requerimento conjunto do vereador Cirino Adolfo Cabral Neto, Chassanã Ramos e Murilo Cordeiro, número 93, foi aprovado. Requerimentos. Não temos mais, presidente. Senhor presidente, eu queria usar o artigo 121. Sim, vereadora. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade do Juizito, queria cumprimentar a Cida César, bem-vindo. Senhor presidente, eu gostaria de fazer uma moção de pesar, subscrita por todos os vereadores, da nossa querida professora que se foi, a Maridalva. A Maridalva foi uma professora que não acho que não teve, acho que até foi a sua professora, né, vereador Marquinho? Foi uma professora que, além de ser uma ótima professora, foi uma cidadã Bergantino que sempre saiu da sua casa para fazer obra de caridade. E, então, acho que é uma simples, senhor presidente, por tudo que ela fez por Navegante, por ser essa professora maravilhosa, ela vai ficar no coração de todos os navegantinos. Homenagem à sua família, que Deus possa acolher ela de braços abertos, assim como ela foi, ela fez aqui por Navegante, que ela ajudou muitas crianças, muito jovens. Como professora, ela ia, às vezes, quando o aluno faltava, senhor presidente, ela ia na casa dos pais. Ela cobrava. Por que o senhor não deixou seu filho ir para a escola? Ah, não, o senhor tem que deixar. Então, eu gostaria de fazer essa moção de pesar. Subscrita com todos os vereadores, eu gostaria de pedir para todos os vereadores votar favorável. Obrigada, senhor presidente. Tem discussão? Bom, vereadora Norma, o fato de ser professora já mostra grande importância, né? E a nossa homenagem aqui a todos nós navegantinos pela importância e o que ela fez pela nossa população. Subscrita por todos os vereadores concordam. Em votação. O requerimento da vereadora Norma foi aprovado. Requerimento. Senhor presidente, eu gostaria de pedir a versão da pauta, porque eu não estou me sentindo muito bem, para a votação do projeto. Eu coloco o pedido da vereadora Norma em apreciação do plenário. Aqueles que foram favoráveis, permaneçam como estão. Aqueles que foram contrários, favor levantar. O pedido da vereadora Norma foi aprovado. Projetos. Matéria do dia, o julgamento das contas do Executivo do ano 2015. Desculpe, vereador Jefferson, antes, a leitura de projetos, resoluções, portarias e decretos. Temos? Entrada não, presidente. Não temos? Então, projetos da ordem do dia. Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, reunido nesta data em sessão ordinária, com fulcro nos artigos 101 da Constituição Federal, 113 da Constituição do Estado e 1º e 50 da Lei Complementar número 202 de 2000, tendo examinado e discutido a matéria, acolhe o relatório e a proposta de parecer prévio do relator, aprovando-os e, inciso 1, considerando que é da competência do Tribunal de Contas do Estado, no exercício do controle externo que lhe é atribuído pela Constituição, a emissão de parecer prévio sobre as contas anuais prestadas pelo Prefeito Municipal. Inciso 2. Considerando que ao emitir parecer prévio, o Tribunal formula opinião em relação às contas, atendo-se exclusivamente à análise técnica quanto aos aspectos contábil, financeiro, orçamentário e patrimonial, seus resultados consolidados para o ente e conformação às normas constitucionais, legais e regulamentares, bem como a observância de pisos e limites de despesas estabelecidos nas normas constitucionais e infraconstitucionais. Inciso 3. Considerando que as contas prestadas pelo chefe do Poder Executivo são constituídas dos respectivos balanços gerais e das demais demonstrações técnicas de natureza contábil,
de todos os órgãos e entidades vinculados ao orçamento anual do município, de forma consolidada, incluídas as do Poder Legislativo, em cumprimento aos artigos 113, parágrafo 1º e 59, inciso 1, da Constituição Estadual e 50 da Lei Complementar número 101 de 2000. Inciso 4º, considerando que os balanços orçamentário financeiro e patrimonial e os demonstrativos das variações patrimoniais, até onde o exame pode ser realizado para a emissão do parecer, estão escriturados conforme os preceitos de contabilidade pública e, de forma geral, expressam os resultados da gestão orçamentária, financeira e patrimonial e representam adequadamente a posição financeira, orçamentária e patrimonial do município em 31 de dezembro de 2015. Inciso 5. Considerando que o parecer é baseado em atos e fatos relacionados às contas apresentadas, não se vinculando a indícios, suspeitas ou suposições. Inciso 6. Considerando que é da competência exclusiva da Câmara Municipal, conforme o artigo 113 da Constituição Estadual, o julgamento das contas de governo prestadas anualmente pelo prefeito. Inciso 7. Considerando que a apreciação das contas e a emissão do parecer prévio não envolvem o exame da legalidade, legitimidade e economicidade de todos os atos e contratos administrativos que contribuíram para os resultados das contas de governo. Inciso 8. Considerando que a análise técnica e o parecer prévio deste tribunal sobre as contas anuais de governo prestadas pelo chefe do Poder Executivo Municipal ou o seu julgamento pela Câmara Municipal não eximem de responsabilidade os administradores, inclusive o prefeito, quando ordenador de despesa, e demais responsáveis por dinheiros, bens e valores da administração direta ou indireta de qualquer dos poderes e órgãos do município, bem como aqueles que derem causa à perda, extravio ou outra irregularidade de que resulte prejuízo ao erário, nem obsta o posterior julgamento pelo Tribunal de Contas, em consonância com os artigos 58, parágrafo único, 59, inciso 2 e 113 da Constituição Estadual. Inciso 9. Considerando a manifestação do Ministério Público junto ao Tribunal de Contas, mediante o parecer número 46.001/2016. Item 6.1. Emitir parecer recomendando à Egrécia Câmara Municipal de Navegantes a aprovação das contas anuais do exercício 2015 do prefeito daquele município à época. 6.1.1. Recomenda à Prefeitura Municipal de Navegantes que atente para as restrições apontadas pelo órgão instrutivo, constantes do item 8.1 da conclusão do relatório número 1482 de 2016, quais sejam. 6.1.1.1. Saldos financeiros credores das fontes de recursos ordinários 01 e 02 e da fonte de recursos do Fundeb, respectivamente, nos montantes de R$ 3.995.138,81, R$ 5.538.689,97 e R$ 1.701.883,25, em desacordo com o que estabelece o artigo 85 da Lei número 4.320 de 1964 e artigos 8º, parágrafo único, e 50, inciso 1 da Lei de Responsabilidade Fiscal, apêndice. 6.1.1.2. Realização de despesas no montante de R$ 987.051, pagas e não empenhadas no exercício 2015, em desacordo com os artigos 35, inciso 2 e 60 da Lei número 4.320 de 1964, item 3.1 do relatório do MU. 6.1.1.3. Ausência de disponibilização em meios eletrônicos de acesso público no prazo estabelecido de informações pormenorizadas sobre a execução orçamentária e financeira, de modo a garantir a transparência da gestão fiscal com os requisitos mínimos necessários, em descumprimento ao estabelecido no artigo 48, alínea A, inciso 2 da Lei Complementar número 101/2000, alterada pela Lei Complementar número 131 de 2009, com o artigo 7º, inciso 2 do Decreto número 7.185 de 2010, capítulo 7 do relatório. 6.1.1.4. Despesa de pessoal de competência do exercício em exame, no valor de R$ 132.871,23, empenhada no elemento de despesa 92, despesas de exercícios anteriores, em desacordo com o artigo 85 da Lei número 4.320 de 1964, com concordância portaria conjuntas STN/SOF,
número 163, de 4 de 5 de 2001. Item 5.3.2 do relatório DMU. 6.2. Recomendo ao município de Navegantes que, após o trânsito em julgado, divulgue a prestação de contas em análise e o respectivo parecer prévio, inclusive em meios eletrônicos de acesso público, conforme estabelece o artigo 48 da Lei Complementar nº 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal. 6.3. Solicita a egrégia Câmara de Vereadores que comunique a esta Corte de Contas o resultado do julgamento das presentes contas anuais, conforme prescreve o artigo 59 da Lei Complementar Estadual nº 202/2000, com a remessa de cópia do ato do respectivo e da ata da sessão de julgamento da Câmara. 6.4. Determina a ciência desse parecer prévio à Câmara Municipal. 6.5. Determina a ciência desse parecer prévio, bem como do relatório e voto do relator e do relatório do MU nº 1482 de 2016, que o fundamentam à Prefeitura Municipal de Navegantes e ao responsável. 7. Ata número 81/2016. Item 8. Data da sessão 5 de 12 de 2016. Sessão ordinária. Reunião ordinária. Item 9, desculpe. Especificação do quórum. 9.1. Conselheiros presentes. Luiz Roberto Reves, presidente. Wilson Rogério Vandal. Erneus Didal, relator. Júlio Garcia e Gerson dos Santos Sica. Artigo 86, caput da Lei Complementar número 202 de 2000. Item 10. Representante do Ministério Público junto ao Tribunal de Contas, Cibele Farias Calef. Item 11. Auditor presente, Kleber Muniz Gavi. Assinado pelo presidente Luiz Roberto Herpes, pelo relator Erneus Didal. Fui presente, Cibele Farias Calef, Procuradora-Geral adjunta do Ministério Público junto ao TCE de Santa Catarina. Senhor presidente. Bom, senhores vereadores, eu coloco em apreciação do plenário o processo ofício número 2770 de 2017 do excelentíssimo prefeito Roberto Carlos de Souza referente ao exercício de 2015, o processo PC 16-00-31-51-67. Está em discussão. Vereador Murilo. Senhor presidente, a oposição gostaria de se reunir por 2 minutos, o senhor interromperia? Sim, claro. À vontade. 5 minutos.
é o de... Quem é essa semana que vem? Na segunda, não é? Que dia que você... Mandando para a primeira sessão? Pô, cada tem na segunda, não ficou, não? Bom, senhor, boa noite, senhores vereadores. O grupo posicionista se reuniu e o projeto está em discussão. Projeto relacionado às contas encaminhado pelo Tribunal de Contas do ex-prefeito Roberto Carlos de Souza, o processo número PCP 16.0031.51.67. Em discussão. Ninguém quer discutir? Ok. Em votação. Eu já perdi o costume de votar. Ô, Cazuza, faz favor. Eu me falhei de conexão. Bom, o Cazuza, o meu... Pode ser verbal, né? Tá. Tá aberto? Tá, ok. Então, não é que está aparecendo, né? Não, vou ter que declarar. Tá. O voto do vereador Lício Ricobon é favorável, até porque, e aí eu justifico, o Tribunal de Contas, que é o órgão técnico responsável por analisar esse processo que é muito extenso e muito complexo, encaminhou a esta casa a recomendação de aprovação. Decreto legislativo aprova as contas do Executivo Municipal de Navegantes referente ao exercício 2015. O presidente da Casa da Câmara Municipal de Navegantes de Santa Catarina, Lício Jacob Ricobon Filho, no uso das suas atribuições, faz saber que, após apreciação pelo plenário do parecer prévio enviado pelo Tribunal de Contas do Estado de Santa Catarina, referente às contas do Executivo Municipal do exercício 2015, votou pela aprovação e, em conformidade com as normas constitucionais, emite o seguinte parecer. Artigo 1º. Fica, por este ato, aprovadas as contas do Executivo Municipal de Navegantes de Santa Catarina, referente ao exercício 2015. Artigo 2º. Este decreto entrará em vigor na data da sua publicação, revogando as posições contrárias. Navegantes, 15 hoje, né? 15 de março de 2018. Presidente da Câmara de Vereadores de Navegantes, Alício Jacob Ricobon Filho. É o único projeto hoje, né? Então encaminharemos ao primeiro vereador inscrito no grande expediente. Primeiro vereador. Senhor presidente, só por alto gostaria de me ausentar. Ok, vereadora Norma. Primeiro vereador a usar a tribuna, vereador Murilo Cordeiro. Vamos começar a nossa fala. Eu quero começar falando do problema do funcionamento dos aparelhos de ar-condicionado do Colégio Júlia Miranda.
Problema este que vem sido debatido ao longo de alguns anos nesta casa, de volta e meia, de tempos em tempo, volta para a discussão, aproveitando aqui a grande audiência, esse espaço democrático, até a nossa liderança Kelly aqui presente hoje, para falar sobre esse assunto importante da questão dos aparelhos de ar-condicionado. Para falar um pouquinho sobre isso, eu preciso fazer uma breve retrospectiva do que aconteceu com os aparelhos de ar-condicionado. Vamos lá, ano 2012, chegada dos aparelhos de ar-condicionado comprados pelo governo federal para que o governo do estado instalasse. 2015, manifestação de alunos e professores reclamando o funcionamento ou não funcionamento dos aparelhos de ar-condicionado devido à instalação elétrica do Colégio da Miranda ser insuficiente para suportar a carga de energia desses aparelhos. 2016, novos protestos dos alunos do Colégio Júlia Miranda de Souza, falando, brigando por essa inércia do Estado de Santa Catarina no seu governo. Nesse período também, até um pouco antes, aqui nesta casa, fizemos debates, requerimentos, discussões, apoiado na época por todos os vereadores. 2017, o mês de janeiro, criada uma comissão de amigos do Júlia Miranda, formada por pais, mães, ex-alunos, ex-professores do Colégio Júlia Miranda. O objetivo do grupo é ajudar o Júlia nas melhorias que precisava e contribuir na comemoração dos 70 anos deste importante colégio. 2017, o mês de maio, o mesmo ano, então, o mês de maio, a comissão de amigos do Júlia busca solução para o problema dos aparelhos de ar-condicionado em audiências com o secretário da ADR de Itajaí, o senhor Edson Renato Dias, e também com a Secretaria de Estado de Educação. A ADR disse não possuir os recursos financeiros, mas que estava vendo como resolver então a situação. Mesmo ano 2017, junho, a deputada estadual Ana Paula Lima visita o colégio, entrega a moção de congratulação oferecida pela Assembleia Legislativa. Na visita, tem uma importante reunião com os alunos do ensino médio no período vespertino, ouve suas reivindicações e se coloca à disposição da escola. Continuando no ano 2017, no mês de junho, assume a APP do colégio em uma nova diretoria presidida pela senhora Kelly M., que integrava a comissão de amigos do Colégio Júlia Miranda de Souza. Continuando em 2017, mês de julho, por solicitação da APP e comissão, a deputada Ana Paula Lima solicita audiência com o secretário de Estado de Educação, o senhor Eduardo Deschamps. Continuando em 2017, mês de agosto, o secretário Eduardo Deschamps recebe a deputada Ana Paula, a presidente da APP, Kelly Emily, a minha pessoa, representante da comissão de amigos do Júlia Miranda, o senhor Tarcísio Vaze, o prefeito em exercício de Navegantes, senhor Donizete José da Silva, na qual garante a liberação dos recursos e ordenou à sua assessoria agilidade junto à ADR de Itajaí para a licitação para o funcionamento dos aparelhos de ar-condicionado até janeiro de 2018. 2017, continuando, setembro e outubro, a PP, a direção dos amigos do Júlia e os amigos do Júlia, cobram permanentemente da ADR a realização do processo licitatório para resolver o problema, então, da energia elétrica, pois este é o entrave principal para o funcionamento desses aparelhos de ar-condicionado. 2017, mês de novembro, depois de nova reunião com a ADR, finalmente é publicado edital para 19 de dezembro. Nesta data seria escolhida a empresa que realizaria o serviço, o edital foi anulado. 2018, em janeiro, novamente a PP, direção e a comissão foram até o senhor Edson Renato Dias, cobrando o edital. O secretário informou que dia 5 de fevereiro sairia a nova licitação. Também foi anulada, pois, como anterior, tinha problemas em sua redação. 2018, em março, a PP, a direção e a comissão novamente se movimentam cobrando a ação da ADR em licitar a empresa para realizar o serviço. Finalmente, em 6 de março, foi publicado o novo edital e a data da nova licitação está marcada para o dia 21
de março. Estamos hoje dia 15. Então, dia 21, semana que vem, está marcada a nova licitação. Rapidamente, passei um pequeno histórico desde o ano de 2012. Então, já se passaram aí 6 anos. Vamos arredondar aqui, se for um pouquinho mais, um pouquinho menos. Mas 6 anos que os aparelhos de ar-condicionado estão ali sendo aí deixados ociosos. E os estudantes do colégio, professores, profissionais do colégio, Júlia Miranda de Souza, passando por esse perrengue, a dificuldades, tendo em vista que cada ano que se passa, até esse ano não foi tanto, mas normalmente cada ano que se passa, as temperaturas têm aumentado e aumentado muito, e prejudicando, claro, o ensino dos nossos jovens, adolescentes, crianças do colégio Júlia Miranda de Souza. Então, não, eu fico muito revoltado com essa situação. Até a mídia do Vale aqui presente hoje, os amigos internautas. Uma situação que, infelizmente, é um descaso com o dinheiro público. Meu entender é jogar dinheiro público na lata do lixo. 6 anos aí, os aparelhos já perderam a sua garantia, os alunos, 6 anos de sofrimento. Muitos alunos, aqueles que já se fizeram os protestos há alguns anos atrás, conforme já relatado, já se formaram, já estão seguindo na universidade, nas suas vidas profissionais, e até agora nada. O que mais precisa ser feito para que resolvemos esse problema? O edital semana que vem, Kelly, eu já estou falando para você, Kelly, professores, e enfim, todos, que eu não duvido nada se não for impugnado, se não tiver mais um erro de redação, ou alguém, enfim, possa lá achar um erro nesse edital, e que temos uma grande chance, infelizmente, de passarmos mais um verão sem esse aparelho de ar-condicionado. Então, houve mobilização de muitos políticos dessa casa, da deputada Ana Paula, até em conversa com o Renato Edson Dias, o Periquito, estivemos lá em Florianópolis, lá com o secretário de Estado, e infelizmente, tudo aquilo que foi falado, eu fico assim impressionado com a capacidade do senhor Eduardo Deschamps de nos enrolar. Me desculpe, mas um erro no problema de edital, de digitação, de erro na formulação do edital, isso não existe mais. Em pleno século XXI, com tantas possibilidades, tanta facilidade, aí acontece esse tipo de situação. Eu estou aqui, eu vou procurar, através do nosso mandato agora, eu vou procurar o secretário regional aqui da ADR, eu vou procurar e vamos conversar, eu quero conversar, Kelly, olhando no olho. Porque caso eles enrolarem mais desse edital, dessa licitação, se eles enrolarem, se eles errarem, que no meu entender é um errar muito suspeito, porque é tanta enrolação, o governo do Estado, todo o know-how para se fazer, todo o conhecimento, erra com facilidade para prejudicar a comunidade. Então, se não fizer, eu vou propor, e aí vota quem quiser aqui, eu vou propor uma moção de repúdio para o secretário e o governador do Estado. Uma parte, vereador Murilo. Por favor. Bom, vereador Murilo, concordo plenamente com o vereador, é uma luta antiga, o vereador já se pronunciou várias vezes, enfim, já fez passeata. Eu concordo que o vereador desta casa que tem mais brigado por essa causa. Todos são solidários, não tem dúvida nenhuma, mas o vereador realmente é o que tomou a frente sempre essa situação. Agora, o vereador quer procurar o secretário regional? Seja bem ligeiro, tá? Porque ele está de saída. Ele já está, ó. É periquito, né? Sim. Ele já está começando a voar. Independente de quem for, né? Porque se for ele, o secretário, ou não for, até o momento dessa licitação, do lançamento dia 21 de março dessa nova licitação, independente de quem for, vai ter que responder. Porque eu estou cansado da administração pública em todas as esferas. Não era eu, era o fulano. Mas tem que dar continuidade naquilo que o seu antecessor deixou. Não dá mais para dizer, mudou de secretário, é o fulano de tal, e agora nós vamos ver o que está acontecendo. Não. Existe o princípio da continuidade do serviço público. Então, para mim, não é desculpa a mudança ou não de secretário. Tempo que eu gostaria só de pedir mais um minutinho, senhor presidente. Isso é muito importante, essa fala minha aqui. Eu acabei falando, okay, mais um minuto. Falando mais do que deveria desse assunto, porque eu teria outro assunto importante também. Eu quero anunciar, já anunciei nas redes sociais hoje,
que o deputado federal Décio Neri de Lima, juntamente com o apoio da deputada estadual Ana Paula Lima, com o apoio do vereador, do ex-vereador Tarcísio Vaz, e hoje assessor parlamentar, com o apoio do Luizinho, nosso grande companheiro, ex-vereador também, todo o nome do Partido dos Trabalhadores, anunciamos aí R$ 400 mil para a saúde no município de Navegantes. Então, esse recurso será usado para custeio e manutenção das unidades básicas de saúde. É uma emenda que às vezes as pessoas comentam, né? Ah, mas é obrigado ver, não faz mais que obrigação. Eu sei disso, estou careca de saber disso, não precisa me explicar isso. Ninguém precisa me explicar isso. Mas esse R$ 400 mil, ele poderia ter muito bem colocado para Blumenau, lá o local que ele faz mais votos, Itajaí, mais um pouquinho, poderia ter liberado R$ 100 mil e foi R$ 400 mil com articulação deste vereador, dos meus amigos, do nosso grupo que nós temos, que nós pressionamos. Aí uma pessoa já falou na rede social que só aparece agora para bater foto dos deputados. Não é verdade. O deputado Décio Lima, a deputada Ana Paula, estão aqui os 4 anos, estão trazendo recursos para essa cidade e muita gente já vem fazer a crítica dizendo que agora está pulando para aparecer na foto. Isso não é verdade, eu provo para o A mais B do grande recurso só uma parte, que o deputado Décio Lima tem trazido principalmente para o nosso município. O governo do PSDB aqui, que é antagônico ao PT, deveria estar agradecendo, agradecendo muito mais pelos recursos que vem Vereador Murilo, eu gostaria, enquanto liderança do partido, de agradecer. Eu acho que isso é importante. E fazer um registro com relação à atuação do deputado federal Décio Lima e da deputada estadual Ana Paula, com relação ao compromisso que tem com a cidade de Navegantes. Independente de eu já ter tido passado por essa sigla e hoje não estar mais, mas eu não poderia me privar de fazer esse comentário diante da sua fala. Até porque eu acho que temos que ser justos, independente de sigla partidária. Porque hoje os municípios dependem muito de recursos, por exemplo, como essas emendas parlamentares. E o deputado Décio Lima e a deputada Ana Paula, assim como outros deputados também das outras siglas, do PMDB, do PSDB, têm esse compromisso com a cidade. Sempre tiveram. Já desde a época do vereador Tarcísio, passando pelo vereador Luizinho, passando pelo meu mandato naquele momento. Então tiveram sempre o compromisso e eu gostaria de fazer esse registro. Primeiro, de agradecer a atuação de Vossa Excelência com relação a esse trabalho que está cobrando dos deputados, acho que isso é importante, e eu faço esse agradecimento em nome da liderança do partido, e também de fazer o registro de que o deputado Décio Lima e a deputada Ana Paula sempre tiveram esse compromisso, independente de processo eleitoral ou não, sempre abrindo as portas de seu gabinete, tanto em Brasília como em Florianópolis, para atender os pleitos da nossa cidade. Eu também sou testemunha, viu, vereador Murilo? Desde o meu primeiro mandato, não tenho dúvidas. Pode ser que eu esteja equivocado, mas o deputado Décio Lima é o deputado federal que mais trouxe recursos para Navegantes. Ele separa a questão partidária, apesar de ser PSDB, né, a administração municipal, mas ele sempre separou essa questão. Isso graças ao bom relacionamento também com o nobre vereador, e eu sou testemunha disso e quero parabenizar e reforçar as suas palavras. Próximo vereador inscrito. Vereador Cirino. Meu antecessor é bastante alto, né? Então, boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, comunidade navegantina que se encontra aqui em plenário, também a todos os internautas. Nosso boa noite a todos. A minha fala aqui hoje, eu tenho vários assuntos a trazer aqui para a nossa cidade, que são as grandes reclamações que eu venho recebendo aí ao longo das semanas, nas redes sociais, WhatsApp, Facebook, Instagram e por aí vai. Primeiro, a questão dos pontos de ônibus, né? Já foi feito requerimento aqui nessa casa com relação a pontos de ônibus, né? E muitos locais foram retirados os pontos de ônibus e não foi sequer dado qualquer providência ou qualquer explicação do porquê que foi retirado. E aí, para piorar a questão ainda, infelizmente, não foram colocados os novos pontos de ônibus na nossa cidade. Então, eu peço a atenção ao secretário de Segurança, o senhor Jôni Coelho, para que verifique essa situação, porque o navegantino clama, né?
Nós já temos aí grandes problemas de transporte público na cidade de Navegantes, e além do que, nós ainda não temos essa organização na cidade com relação aos pontos de ônibus. Então, infelizmente, ainda os que tinha, ainda estão sendo retirados, e aí quem sofre é sempre a população. Até porque, que goste ou não goste, né? A maioria aqui de nós que somos políticos andamos de carro, mas a população que precisa anda de ônibus e tem sofrido bastante. E por falar em ônibus, nós aqui como vereadores, senhores vereadores, nós precisamos tomar uma providência com relação ao estudo do transporte público coletivo municipal aqui nessa casa, porque nós precisamos fazer um requerimento coletivo para que o secretário responda o que aconteceu com ele, né? Fizemos aqui com a maior boa vontade ano passado uma suplementação de dotação orçamentária no valor de 100 mil para contratar o estudo, mais um estudo, né, o terceiro estudo feito desde 2012. E aí estamos aí desde junho, se eu não me engano, junho ou julho. Eu vou botar julho até para ser bastante positivo com o secretário, mas eu sei que é antes. Mas estamos desde julho esperando, já se passaram 6 meses, fechou 2017, estamos finalizando praticamente, né, estamos aí na metade do mês de março, ou seja, 3 meses já foram-se embora do ano 2018 e nada. Então nós não temos ponto de ônibus, nós não temos transporte público municipal, infelizmente nós aqui ainda só temos o transporte público intermunicipal, e que muitas vezes o cidadão aqui não entende e nem deveria entender, né? Que esse não é um problema dele, isso é um problema da administração. A administração precisa fazer urgentemente uma licitação para fazer essa concessão de serviço, ou ela assumir por conta própria e fazer um serviço enquanto se faz esse estudo, mas alguma coisa precisa ser feita. É um serviço público necessário, fundamental. O transporte público, assim como a coleta de lixo, assim como água, assim como a energia elétrica, precisa ser um serviço essencial, não pode ficar a população sem, e a forma como o cidadão está sendo tratado aqui em Navegantes, sem transporte público municipal, está prejudicando. O que nós temos visto nessas nossas visitas aí por todos os bairros aqui de Navegantes, realmente o grande prejuízo que o cidadão tem com a falta de ônibus, principalmente no quesito saúde, quando o cidadão procura um posto de saúde, não tem o medicamento, não tem aquilo que ele precisa, ele precisa se deslocar aqui, como foi bem falado, acho que pelo vereador Samuel, né? Ele precisa se deslocar até a farmácia central, ou seja, e aí não tem ônibus, não tem um acesso para conseguir chegar a esses pontos, e aí como é que nós vamos fazer? Então peço atenção ao secretário para que ele urgentemente ele promova esse estudo e traga logo fazer essa licitação para que tenhamos transporte público municipal aqui na cidade de Navegantes. E um terceiro ponto, falando de Navetran, eu não sei se os vereadores também perceberam, mas a comunidade navegantina me percebeu e me cobrou. Quando o secretário entrou, ele botou todos aqueles agentes de trânsito na rua, né? Então nós vimos vários carros, nós vimos vários agentes. Eu não quero mentir aqui, mas acho que tinha uns 10 agentes aí de trânsito na rua de Navegantes. Hoje só se vê 2 trabalhando. Ainda se vê, perdão, 3. 3. Para ser bastante justo. O Augusto, o Índio e o Ranieri. Os 3 é que a gente mais vê aí na rua trabalhando. Essa que é a grande verdade. E ainda que o Ranieri não pode nem trabalhar como agente, porque ele é um cargo de confiança, e ele não pode estar multando, ele não pode estar fazendo a abordagem, porque ele trabalha como cargo de confiança, e é um trabalho técnico, não devia estar na rua trabalhando como agente. Mas, por que que ele está na rua e por que que os demais não estão? Então, é isso aí que a gente precisa saber, entendendo por que que o secretário não está com esse pessoal todo na rua aí trabalhando, nas saídas das escolas, o nosso problema lá no Honório Bortolato, né, que poderia ficar muito bem uma viatura lá, para que pudesse fazer o controle ali dessas ruas ali e também garantir a segurança da nossa população. Então, que a gente sabe que tem um problema na 470, a gente sabe, mas o município pode muito bem fazer a atuação dentro dos seus limites. Então, secretário, por favor, são esses 3 pontos que nós pedimos que o senhor colabore com a população navegantina. Quarto item.
A reportagem esteve hoje em Navegantes, inclusive estava aí até agora há pouco, fui informado, para falar sobre a questão da iluminação pública na cidade de Navegantes. É vergonhoso, aqui também já foi tratado isso aqui várias vezes aqui nessa sessão da Câmara, por todos os vereadores aqui da nossa Câmara. É vergonhoso como esse assunto tem sido tratado pela administração municipal no quesito iluminação pública. Se fosse um serviço como... se bem que agora a capinação a gente paga, né? Ilegalmente está na taxa do IPTU. Mas se fosse um outro serviço que não se pagasse, até tudo bem. Mas nós pagamos altos valores de COSIP para nós termos iluminação pública. E mesmo assim, essa iluminação nós não temos. A Beira-Mar, que é o nosso cartão postal, dito cartão postal, está no escuro em vários trechos ali. Será que a pessoa responsável, ela não transita de noite na cidade, para que não veja? Mas se ela recebe um salário para cuidar de iluminação pública, que horas que ela vê isso? É durante o dia, quando o poste está apagado? Eu não consigo entender que função que é essa, que ganha-se mais de 10 mil reais por mês e, infelizmente, não se tem uma prestação de serviço adequada. Eu tenho bastante falado, tá? A administração pública mudou. A população cansou. Ninguém é mais bobo, não se amarra mais cachorro com linguiça. Hoje não adianta ficar tirando foto com criancinha, não adianta mais querer fazer ações populistas, porque o povo quer resultado. O povo quer desempenho, quer saber de metas e obrigações. Então não adianta vir para cá fazer populismo barato, porque o povo já está cansado disso. E aí, quem sofre sempre é o próprio povo. Então, nós temos que cobrar, sim, aqui na Câmara de Vereadores, uma atuação, porque, senhores vereadores, uma pessoa hoje, numa empresa privada, para ganhar 10 mil reais, ela trabalha mais de 10 horas por dia e vai dormir à noite sonhando com o serviço que tem que fazer no outro dia. E aqui trabalha-se de segunda a sexta, daquele jeito, né? Daquele jeito. Se não der hoje, pode ser para a semana que vem. Se não der semana que vem, pode ser para o semestre que vem. Infelizmente, é assim que estamos sendo tratados aqui na cidade de Navegantes. Outro problema grave também nas redes sociais, gente. Problema da qualidade da nossa água. Problema da qualidade da nossa água. E aí o Cezan sempre vem dizer que é resíduo nos canos. Mas não pode, gente. Não pode ser resíduo nos canos. Outro serviço que é pago e muito bem pago aqui na cidade de Navegantes, quando é que a Cezan vai parar um minuto que seja, ou parar uma semana que seja, para fazer a limpeza do cano da tubulação? Quando é que ela vai fazer isso? Quando é que ela vai pegar e vai cobrar de Itajaí que mande uma água de qualidade? Quando é que vai fazer isso? Até porque nós temos contrato com a cidade de Itajaí e eles têm que nos mandar uma água de qualidade. Então quero crer que o problema seja nosso. Porque se contratualmente Itajaí tem que mandar uma água de qualidade, o problema está do rio para cá. E não, né, e não sendo o problema de Itajaí. Então, acho que o Cezan precisa urgentemente tomar uma medida rápida e emergente aqui na cidade de Navegantes, porque é o seguinte, esse negócio de ficar só instalando cavalete, cortando cavalete, corte e ligação de água, deu, né? Deu. Até porque eu vou entrar com requerimento aqui, eu recebi denúncia que o secretário faz 2 meses que não aparece na secretaria. 2 meses que o secretário de saneamento não aparece na secretaria. E eu quero apurar isso, eu estou pedindo os pontos dele, nas próximas sessões vai aparecer esse requerimento, porque não podemos mais, como estou falando, senhores vereadores, a gente permitir que um cidadão receba aí altos salários e não preste conta para a comunidade. Então nós precisamos urgentemente que esse serviço seja feito para que a comunidade navegantina fique, no mínimo, satisfeita ou com o básico que precisa. No mais, desejar uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Cirino. Quero convidar a todos que nos acompanham pela internet, senhores vereadores, que no sábado de manhã dará continuidade ao prefeito nos bairros de São Paulo, com serviços da saúde, enfim, a continuação dos trabalhos que começaram na terça-feira, a pedido aqui do nosso vereador José, que me lembrou. Também quero convidá-los para a sexta sessão ordinária, a se realizar no dia 19 de março, segunda-feira, às 19 horas. Desejar a todos um bom final de semana, com Deus no coração e com muita paz. Convidar todos para rezar o Pai Nosso. Pai Nosso.
claro que ele não anda mais aqui em Mórita, gente. Ah, é? Eu ia falar, cara, mas... Aí o Vantagem, eu não sabia. Claro, porra. Aí é foda. Eu podia pedir uma moção pelo Stephen Hawking. Aí, pô. Pra levar lá na Inglaterra. Sábado? É. Que mulher você quer? Amanhã a saída, vamos fazer uma reunião com os vereadores, porque eu acho que a saída...